É uma arte estranha, resplandece apenas quando vai. Submete o corpo a trinados rentes, adormece a dúvida de quem mordendo sonha. Move-se no mato, agride as aparências com seu cuspo de anjo. Lâmpada nenhuma revela a face do pequeno príncipe enforcado. Nem o cavalo interior estima aquele que da alma apenas aproveita a escuridão. Parte-se do fim para uma breve prece. Guarda-se o dardo. Escolha Deus o resto.